isso aí, pessoal. Hoje eu separei os 4 melhores celulares até R$ 2.000. E eu vou te falar bem a verdade. Tem um para cada gosto e qualquer um que você escolher, você vai fazer uma excelente compra, porque eu escolhi a dedo. Bom, vamos começar pelo iPhone 11. Nós temos o Edge 40 Anel, Galaxy A55 e Poco X6 Pro. Um para cada gosto, para não ter discussão. E, gente, vamos começar pelo mais barato de todos aqui da mesa, que é o nosso Edge 40 Neo. E os motivos para mim ter colocado ele nessa lista dos top 4 até R$ 2.000. Vamos começar porque ele tem uma tela com bordas infinitas. Uma tela Edge com bordas infinitas, que é um negócio chiquérrimo. Temos impressão de digital na nossa tela. A tecnologia é OLED, temos uma das melhores qualidades de imagem. E outra coisa, aqui nós temos uma tela com até 144 Hz de taxa de atualização. Uma tela rápida tem 90 Hz. Tela de 144 Hz é ainda muito mais rápida. Então nós temos uma tela gamer aqui em mãos. Então a tela é um dos pontos mais positivos, porque você vai ter a melhor tela de todas aqui no Edge 40 Neo. Sem contar que ele já é um celular resistente à água, com a máxima proteção, que é o IP68, então pode molhar, mergulhar, que não vai estragar. Eu separei aqui só celulares resistentes à água, inclusive, tá? Nós temos aqui do lado botãozinho power, botãozinho de volume, em cima nós temos um microfone e uma saída de som. Desse lado de cá a gente tem outra saída de som, então a gente tem aquela qualidade sonora 360, aquele áudio top. Aqui nós temos a nossa entrada para carregar o USB-C, gavetinha pra gente colocar os nossos dois chips. Então esteticamente ele tá completo. E, gente, um dos pontos mais positivos também do Edge 40 Neo, além do seu preço, é o seu processador. E eu vou até abrir com vocês aqui o Call of Duty, que é um dos jogos mais pesados, pra gente dar uma jogada e entender melhor. E, gente, eu vou falar bem a real pra vocês, tá? O ano inteiro o Edge 40 Neo custou cerca de R$ 1.800, R$ 1.900. Já tava legal, já ia entrar nessa lista, só que agora, no final do ano, ele chegou a custar R$ 1.650, R$ 1.700. Então o preço dele já tava bom, conseguiu melhorar ainda mais. Agora você olha pra mim, olha aqui na minha cara e me fala qual celular que custa R$ 1.700, que tem resistência contra a água, que tem uma borda infinita, uma tela gamer e ainda por cima um processador super potente. Esse é o Call of Duty, um dos jogos mais pesados. A gente vai jogar com tudo no muito alta e temos até uma opção máxima em taxa de quadros. Então são qualidades que nós jogaríamos em um intermediário premium ou em um top de linha, sendo que o preço dele tá sensacional. E eu vou fazer o seguinte: todo mundo tá comprando através do Mercado Livre, porque você consegue pagar mais barato que em outros lugares e até, dependendo, ter um frete grátis, um parcelamento sem juros, que também ajuda. Me ajudou, pode ser que te ajude também. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar os links na descrição do vídeo do mesmo lugar que eu comprei os meus, tá? De todos eles, os links mais baratos vão estar aí na descrição. E, gente, o processador aqui do nosso Motorola, ele é da MediaTek, o Dimensity 7030, roda todos os jogos lisíssimo, graças à nossa telinha de 144 Hz e ao nosso processador, que é super sensacional. Então, ele tá super equipado, resistente à água, tela com borda infinita, processador bom. E a última coisa, mas não menos importante, é as nossas câmeras. E olha só, a nossa câmera padrão, ela veio com 50 megapixels, com uma qualidade bem legal, independente do ângulo, do ambiente, você sempre vai tirar uma foto boa. E a nossa câmera de selfie, ela veio com 32 megapixels. Então essa é a opção da Motorola, barata e boa, é a melhor opção. Contudo, completo demais, tá? Agora nós vamos pro próximo, o segundo mais barato do nosso vídeo, que é o nosso Galaxy A55. Eu não ia deixar de trazer uma opção da Samsung para os amantes de Samsung, né? E a Samsung tem o seu motivo de ter um público bem grande, porque eu vou falar bem a verdade. Esse celular aqui, ele se dá para comparar com top de linha fácil, porque ele tá super completo. Começando porque ele tem uma traseira espelhada de vidro, 3
3 câmeras traseiras. A estética dele é premium, é chique demais. Nós temos aqui também uma tela grande de 6.6 polegadas, uma baita de uma tela. Além disso, a gente também tem a impressão de digital na tela, que não ia poder faltar. Eu trouxe todos no mesmo patamar, assim, de top. E assim, a nossa tela, ela é Super AMOLED. A tela Super AMOLED é muito parecida com a tela POLED do Edge 40 Neo. A gente tem o mesmo patamar de qualidade de imagem, que é uma das melhores também, tá? E aqui nós temos uma telinha com até 120 Hz de taxa de atualização. Então também é uma tela fluida, já é considerada uma tela gamer. E o A55, ele também se destaca em muitos fatores, principalmente quando se fala de games, né? Dos nossos jogos. E assim, gente, o A55, ele também é resistente à água, com o IP67, que é uma das mais altas proteções, também podendo molhar, mergulhar, e a diferença do IP67 para o IP68, que é a máxima proteção, é uma diferença pequena, é a quantidade de tempo que você fica embaixo d'água, que é um pouco menor, e também a profundidade, mas mesmo assim, você tá podendo molhar. E assim, eu tô abrindo o mesmo jogo que a gente jogou no Edge 40 Neo, pra gente sentir como é que é jogar aqui no A55 um pouquinho também, e nele eu paguei mais ou menos uns R$1.800, R$1.750, nessa mesma faixa aí de custo-benefício bem legal. E como ele já é um celular de vidro, né? Como ele já é resistente à água, era para ele estar custando no mínimo R$2.500, porque é nessa faixa que a gente encontra um celular no porte do A55, tá? Ó, já tá iniciando aqui a partida e olha só que baita tela maravilhosa, né? 6.6 polegadas, não é brincadeira não, é uma telona top. E gente, o processador que a gente tem é da Samsung, é o Exynos 1480. Não temos problemas com superaquecimento, com travamento, então é um processador bom. E olha só as qualidades que a gente tá jogando. Simplesmente com tudo no máximo, simplesmente. Então, essas opções que eu separei para vocês foram a dedo, todos os jogos no máximo, naquele mesmo patamar incrível. E, gente, as câmeras do nosso A55 tá no patamar de iPhone. Tá no patamar de iPhone. Olha só, a nossa câmera padrão, ela veio com 50 megapixels e tá no patamar de iPhone porque nós temos aqui o sensor da Sony, que é o mesmo sensor que nós temos nas câmeras do iPhone 13. Nós temos também a câmera de selfie aqui com 32 megapixels. Então, tá super completo. Quero que vocês vão deixando aí nos comentários o que você tá achando, qual que você tá mais gostando também. E a bateria dele de 5.000 mAh, tá? Ah, e além disso, todos esses modelos que eu trouxe aqui pra vocês tem o NFC pra gente fazer os nossos pagamentos por aproximação. Hoje em dia virou comum as pessoas usarem aqueles cartões por aproximação, que você só chega perto da maquininha de cartão e já paga, e através do NFC que a gente tem nos nossos celulares, a gente dispensa a carteira física e usa a carteira virtual, que é muito mais chique, muito mais completo e muito mais seguro também, né? Porque o cartão por aproximação físico, qualquer pessoa chega perto da maquininha de cartão e usa. Agora, através do seu celular, não. Vai precisar do seu desbloqueio facial, da sua impressão de digital, que vai ser bem mais prático pra você e dificultar pra qualquer tipo de pessoa, então isso é bem legal. Agora nós vamos para a opção de Xiaomi, e hoje eu trouxe o Poco X6 Pro, que também o ano inteiro custou cerca de R$2.500, só que agora a última versão está R$1.800. A última versão é com 12 de RAM, 512 de armazenamento interno. E olha só, gente, aqui nós temos uma traseira de couro muito bonita. Nós temos tipo um marmorizado aqui atrás, e para as pessoas que não gostam de celulares de couro, preferem um celular espelhado mesmo, Poco X6 Pro também tem na versão espelhada. Então, tá para todos os gostos, né? Bom, a gente tem aqui a impressão de digital na tela, a tela no mesmo patamar dos outros modelos, né? Uma telinha AMOLED de 120 Hz, qualidade de imagem daquele jeitinho top que eu já falei para vocês. Só que o destaque do nosso Poco X6 Pro é justamente os jogos, porque ele consegue ter a mesma potência do próprio iPhone 15, só que custando R$1.800, tá? O único que vai bater ele em potência de processador vai ser a partir do
iPhone 16. Então ele consegue estar no mesmo patamar de um top de linha em hardware, em potência de processador. Porque o processador que nós temos aqui é da MediaTek, o Dimensity 8300 Ultra, um dos processadores mais potentes que a MediaTek já criou. E olha só, eu abri o mesmo jogo e aqui a gente joga com tudo no máximo e temos até uma opção Ultra em taxa de quadros, que não tinha disponível nos outros modelos e já é desbloqueada aqui no Poco X6 Pro pela sua potência, que tá sensacional. Então, se você está em busca de um celular gamer agora para 2025, vai de Poco X6 Pro. E aproveita que o preço diminuiu, porque eu não sei por quanto tempo que vai continuar nessa mesma faixa. Então, eu vou deixar os links aí na descrição. Bom, Poco X6 Pro também vem com um conjunto de câmera super elaborado. E ao invés de eu só ficar falando, vamos lá ver. Bom, a nossa câmera padrão, ela veio com 64 megapixels, né? Com sensor da Onivision, uma câmera bem interessante também, independente do lugar que a gente estiver, a gente vai ter uma fotinho legal, e a nossa câmera de selfie com 16 megapixels. E aí, pessoal, o que vocês acharam? Eu quero que vocês já vão comentando aí, viu? E a bateria de 5.000 mAh, naquele mesmo padrão de bateria grande. E como vocês perceberam, chegamos no último modelo, mas não menos importante, que é o iPhone 11. Ai, Bianca, mas o iPhone 11 tá antigo, já foi lançado faz muito tempo. Gente, o iPhone 11 é um celular que foi lançado há muito tempo, sim, só que ele ainda tá no seu auge aí de custo-benefício. Por quê? Primeiro que ele tá sendo vendido novo da loja por R$ 1.950, mais ou menos, na faixa de R$ 2.000 no máximo. Então, e já é um iPhone. Ah, Bianca, mas a Apple não fabrica mais. Gente, ainda tem estoque de iPhone 11 nas lojas oficiais. Eu vou deixar o link na descrição para você ainda ser o primeiro dono do seu iPhone 11, sem precisar comprar usado e ainda assim pagando barato. E, gente, eu vou falar bem a real para você. Ele pode ser um celular que foi lançado faz algum tempo, mas ele ainda está compensando porque ele ainda vai continuar recebendo atualizações por pelo menos mais 5 anos, que vai ser o tempo que você vai levar para querer comprar outro celular. Então, quando o iPhone 11 parar de receber atualizações, você possivelmente vai estar trocando de celular também, porque você vai querer estar evoluído, né? Com certeza. E assim, gente, aqui a gente tem uma traseira de vidro espelhada, a nossa tela é diferente dos outros modelos, aqui nós temos uma tela LCD, uma tecnologia um pouco mais simples, e ele vem com 60 Hz de taxa de atualização de tela, quer dizer, a mesma velocidade da tela do iPhone 16. Então, é uma telinha que tá bem legal também. E um destaque do nosso iPhone 11 também é o seu processador, porque apesar de ser um celular que foi lançado há algum tempo, a Apple nunca falhou. Então, a gente tem aqui um processador bom, que roda todos os jogos e com qualidades máximas. O processador é o A13 Bionic, um processador da própria Apple, e eu também tô abrindo o jogo aqui para vocês verem que eu não tô exagerando. Simplesmente todos os jogos com qualidades máximas, não importa se você vai jogar o Call of Duty, se você vai jogar o Free Fire, o Genshin Impact, tudo naquele mesmo patamar, tá? Qualidade boa. E ó, gente, a bateria do nosso iPhone 11 é uma das maiores, comparando com outros iPhones. É de 3.110 mAh, se você comprar novo da loja, a bateria vai vir com saúde 100%. Então você vai conseguir passar o dia inteiro, tá? E pra quem fala aí, eu tenho muitos boatos das pessoas falando: ai, a bateria é ruim de iPhone, não sei o quê. Gente, possivelmente a pessoa tem uma bateria toda desgastada, porque a bateria do celular, ela tem uma saúde, né? Ela pode estar 100%, ela pode estar 50% de saúde, não de porcentagem de quantidade que você deixou carregando. Então, se estiver com a bateria com saúde 100%, vai durar o dia inteiro só alegria, entendeu? Ó, já abriu aqui o jogo. E olha só, aqui a gente consegue jogar daquele jeitinho que eu falei pra vocês, com simplesmente todas as qualidades máximas, tá? E qualquer tipo de jogo vai ser assim. Bom, é uma opção legal, principalmente para redes sociais, porque a gente sabe que os stories gravados em iPhones tem um quezinho aí pra perfeição, vamos falar a verdade. Olha só, a nossa câmera padrão, ela veio com 12 megapixels e a nossa câmera de selfie de 12.2. Então é uma excelente opção também. Ah, além disso, o iPhone 11 também já é resistente à água com IP68 e um destaque que nós temos é o carregamento
por indução. Então, essas são as quatro melhores opções de celulares. Independente de qual você escolher, você vai fazer uma excelente compra, porque todos eles estão incríveis agora no final de 2024. Confere os links aí na descrição e eu também quero que você comente qual é o celular que você tá usando para me assistir agora, porque eu leio todos os comentários e eu preciso saber disso. Deixa o like, se inscreve aí e até a próxima!